volta com o segundo tempo. O placar é 2 a 0 para o Colégio Visão. Falta. 2 a 0 para o Colégio Visão. Autorizada a cobrança da falta, vamos lá. Foi pro chute na trave. Olha, é tanta finalização na trave por parte do Etepan que ficou, que fica complicado. Vê? Tocou. Quem ajeita é Chupeta. Virou o corpo, Anderson. Bateu o Rafael, pega. Chute pra fora. Vem aí uma nova identidade visual do ex-TV, hein? Uma nova identidade visual em breve. Contra-ataque. Pedalou. Bateu. Raoni. E a bola saiu. Bola saiu pela linha de lado. Ajeitou. Raoni. Tocou. Tiaguinho, lançamento. Anderson. Rafael jogou errado, hein? Jogou errado. Dominou, foi pro chute. A defesa no Ney. Valendo o jogo. Rola a pelota. Toque pra trás. Vamos lá, bola rola. Remesso feito do goleiro. Toque feito, bola com Raoni. Tá aí ele, remesso é rápido. Cansa, viu? Cansa muito isso aqui. 5 jogos. Cansa a voz e a mente também. Goleiro Raoni. Lançamento. De goleiro para goleiro. Vitor. Toque para trás, o chute. E a bola foi pela linha de fogo. Muito embaixo. Muito embaixo. Tentou ali para o lance e saiu. O ataque foi do camisa 15, Maílson. Alisson, Drogba, volta. Ih, rapaz. Olha a bobeira marcada. Rafael na frente. Maílson.
Lançamento do Renato, não deu. Raoni está jogando consigo. Tempo vai passando. 2 a 0 Colégio Visão. Vamos lá, rolou. Não deu pra batida, tô aqui pra trás. Vai autorizar, vai rolar. Chutou Alisson. E ele fogo. Rola a bola. Ajeitou. Pra trás. Vai pra bicuda, banana pra fora. 2 Visão, 0 Etepan. Visão 1, ressaltando. Visão time 1. Copa Escolares, categoria 26 a 35 anos. Bola tocada, pode cruzar. Passe errado, passe mal feito. Domínio de bola. Foi do Ney, saiu. Passe pra fora mais uma vez, né? Dominou, tentou limpar o lance, deu certo, foi pra cima. Cruzamento, tá fora. Na tentativa, saiu. Na tentativa, Alisson em cima. Dominando o Léo. Bola pra trás. Era o Ronaldo. E Alisson não domina bem. Ajeita. Vai pra tentativa. Protege. Limpa meu lance. Parte, bate. Pra fora. A bola vai pela linha de fundo. É, amigos, vamos chegando já próximo do final. Metade. Metade. Só foi eu falar e perguntou. Tempo é tempão. Nessa pandemia, a sua saúde é muito importante. E TV de Olinda para o mundo. Peladão, gosta da bola, gosta do jogo, a gente tem que marcar cada um com o seu. Ronaldo, último homem, né? Drible não. Ou goleiro, bota pra fora. Que a perna não se jogar. Você quase que dá ouro. A gente sabe, porra. É isso que eu tô dizendo. Vem cá. Eu não quero sofrer. A gente tá tanto sem confiança que a gente tá entregando o passe direto, porra. Não, é pra jogar curto. Fecha, segura. Prende a bola. Deixa ele fazer a falta, velho. Mas tá pressão. E o cara chega rápido e joga. Driblou. Eu não tenho. Você vai saber. Ele fez sozinho. Não tinha nem aqui. Vamos meter logo. Muito bem. O tempo técnico do Etepan. Aquela história, né? Aquela história da marcação na bola. É aquela história, marcação na bola. Segundo tempo,
2-0, Visão. Já passamos na metade já, né? Já passamos na metade. Toque, valendo. Um domínio de bola. Mais um passe. O jogador foi empurrado. Cruzamento pra área. Pega o goleiro. Pega o goleiro. Lançamento. Saiu. Vai pro chute e desvio. Contra-ataque, proteção. Homem. Deu falta, deu falta. A falta foi do Banana. A falta foi do Banana. Foi falta onde? Em cima do Ronaldo. Pô, tá na pela falta, não sabe pra você. Portanto, indisciplina? Indisciplina, amarelo pra Banana. Não foi nem pela falta, foi pela indisciplina. Acho que foi pela reclamação mesmo. Autoriza o árbitro. Bateu o Maílson, desvio do goleiro, rebota e vai pitar. Raoni, gol! Gol! Número 17. Olha só, hein? Reclamação do Banana com Edilson Barroso. Olha só. E o Proto agora sentiu. Foi na hora do gol, né? O Proto sentiu. Banana continua na reclamação, continua reclamando. Cuidado. Novembro 7. É o mês de novembro azul, né? O mês da prevenção ao câncer de próstata. Previna-se. Portanto, você, homem, previna-se. Vamos lá. Fica o canhão, bom lance. Fica o canhão também, Maílson. Agora não foi nada. A defesa afastou e é bola do Visão 1. Chegando às 7 da noite, horário de Brasília. Portanto, maior sou amarelo. Saiu. Tempo vai passando, tempo vai passando. Vamos lá, bola. Ajeita, Rafael. Toque. A bola não sai, sai agora. Valendo, Raoni. Um, dois. Toque feito, está valendo. O jogador foi derrubado. Falta. Não,
autorizado. Vamos lá pra bola. Falta cobrada na barreira. O Etepan vai atrás, hein? O Etepan vai atrás. Perde por 2-1. Mas começa a gostar do jogo. Tá gostando do jogo, Etepan. Tentou, caneta e não deu. É lateral, lateral. Lateral visão 1. Lateral visão 1. Não mais. Não mais. Bola do Etepan. O Etepan vai atrás. Quer o empate. Tá 2-1, visão 1. Chuta em linha de fogo. Visão time 1, tá? Cruzamento. Não deu. Menos de 2,5. Falta pouco. Olha o Etepan. É a tentativa. Um gol, essa altura é fundamental. Marcação é intensa. Tempo, visão. Nessa pandemia, a sua saúde é muito importante. E é TV de Olinda para o mundo. Posse de bola, calma, tranquilidade, tá ganhando o jogo. E outra coisa aí, até o final. Até o final, 2 minutos. Falou ano passado, o jogo se define nos primeiros 5 minutos e nos últimos 5 minutos. É agora, vamos aí. Louco, porra, vamos segurar. E outra, inteligência, porra. Deitou, manda atrás, segura a bola. Nosso segundo tempo, a gente deixou os caras jogar. Bota a cabeça no lugar, vamos jogar. Trabalha a bola, tá? Ei, arma 3, marca em cima. Volta. Essa bola, bota a bola. Bota na bola. Dois caras aqui, Raul, que passava ali. Era aqui, ele passava, pô. Tinha dois caras aqui, sem bola. Dava em Raul aqui, em vez de lançar, pô. Muito bem, o tempo técnico do Colégio Visão, time 1. Agora sim, vai voltar o time também do Etepan. O Etepan também já está de volta. Trabalha a bola. Jeff, falta nele. Maílson fez a falta. Bola rolando. Deitou, vai pro chute, pra fora. Rápido arremesso, matou no peito. Nossa senhora. Essa foi pra despertar, hein? Mas ainda bem que não bateu em ninguém, não. Mas essa foi um desperta. Vamos lá, bateu. Desviou, protegeu. Bola é do... Etepan. Rafael. Batida. Bola fora. Lançamento do goleiro. Desvio de cabeça. Rolou, bateu pra fora. Giovanni já está por ali, já estava por aqui, mas ele voltou. Vai acabar. Estamos chegando já próximo do fim. A vitória do Visão. Claro, tem. Tá 2-1, né? Diferença de um gol. Mas o Visão vai ganhando. A tentativa, Ney. Jogou, saiu o Raoni, tirou do goleiro. Foi o Alisson, que agora acerta a bola novamente. Bola tocada, cortou pronta, que está de volta, ele sentiu e voltou. E o jogo acabou. Final de jogo aqui no Colégio Visão, final da rodada de hoje. A vitória foi do Colégio Visão. André Silva.
2 a 1. Você vê aí os cumprimentos na tela. A programação de hoje foi encerrada, mas é oficial. Valeu, Aperol. Tamo junto, viu? Você é o melhor. Tamo junto, papai. Tá aí o alô da galera. Agradecendo o meu apoio, né? Esse é o que vale de tudo. Mas, enfim, encerramos a programação de hoje. Mas eu aviso, o canal Everaldo Júnior Narrador, depois de 235 dias, está de volta. Beleza? Forte abraço! Obrigado pelo seu carinho, pela sua audiência. Valeu demais! Nessa pandemia, a sua saúde é fundamental. Ex-TV de Olinda para o Mundo, marca de Everaldo Júnior Narrador. O seu canal de narrações, divulgações. Até a próxima!